Alô amigo, alô amiga, está entrando no ar mais um programa Com o Amor em Ação. Como sempre fazemos, iniciamos o programa sempre agradecendo a você do outro lado da tela pelo carinho e pela audiência. Também sempre lembrando dos nossos patrocinadores, porque sem o apoio de vocês, nosso programa não existiria. Muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. No programa de hoje, nós vamos até o Vale das Rosas, lá no Prado. Vamos também ao Prado. Vamos também ao centro da cidade. Teremos o nosso Com Amor em Ação e a Música. Vamos na Avenida dos Ferroviários e vamos também mostrar o apelo de uma família desesperada pedindo ajuda para o seu filho. Tudo isso, muito mais, a partir desse momento no programa Com Amor em Ação. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Oi, meus amor. Eu sou a Dona Rúbia, tenho mais de 100 mil inscritos na internet e dou dicas de como cozinhar barato. Mas na hora de construir, eu conto mesmo com a Vermar. Preço bom é aqui. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. Itamar Júnior, a maior variedade em móveis e eletrodomésticos. Tudo para sua casa em um só lugar. Cama, mesa, banho e uma linha completa de móveis de qualidade. Um grande estoque de eletrodomésticos. Venha conhecer a mais completa loja da região. Atendimento personalizado e com enorme facilidade de pagamento. Dividimos em até 10 vezes no cartão e em 24 vezes na financeira. Itamar Júnior, Rua Coronel João Teixeira, 411, Conselheiro Paulino. Telefone 2527-1241. Itamar Júnior. Divulgue a sua empresa, distribuindo seus panfletos com quem tem mais de uma década de credibilidade no mercado. Ligeirinho Panfletagens. Dinamismo, cumprimento de metas, confiança e muita experiência na entrega pessoal da propaganda da sua empresa. Ligue e solicite uma visita, que num instante vamos até você. Ligeirinho Panfletagens. Nós garantimos o sucesso do seu negócio. Telefone ou WhatsApp 22 99782-6659. 99782-6659. Anuncia com a gente, empresa Ligeirinho Profetais. Olá, esse é o Thiago. Ele está precisando de segurança eletrônica para sua nova casa. Decide então fazer uma busca online e encontra a Beta Alarme. Fala com nossas atendentes, contrata um de nossos planos de locação e faz um bom negócio. Agora o Thiago está tranquilo e sua casa protegida 24 horas. Faça como ele. Pensou em segurança eletrônica, pensou em Beta Alarme. Eu sou a Duda Emerick, blogueira de moda, e quando eu penso em construir ou reformar, levando em conta as tendências, eu penso na hora na Vermar. Só que, além da economia, eu também encontro bastante estilo. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 25225672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. União, respeito. Friburgo Rugby. Venha ser um jogador de rugby.
Treino todos os sábados às 14h no campo de Muri. Masculino, feminino e juvenil. Seja um sócio torcedor. Friburgo Rugby. Iniciando o programa, vamos direto para o Vale das Rosas. Bem, amigos, nós estamos agora no Vale das Rosas, no Jardim Califórnia, atendendo o pedido do nosso amigo Rômulo, que deveria estar aqui conosco para falar da sua preocupação, mas ele teve um compromisso, está viajando e não pôde ir. Nós estamos aqui ao lado de um muro, que foi feito ano passado. Segundo informação dos moradores, é próximo das eleições. Ou seja, segundo os moradores, uma obra eleitoreira. Até aí tudo bem, se vizinho ao muro construído não tivesse esse outro próximo, nós estamos aqui, estou tocando nele, um muro que está correndo risco de cair. E aqui nós temos uma escola municipal onde centenas de crianças estudam. E fica a nossa pergunta: por que fazer um muro com aquela estrutura lá atrás e esse aqui, que pode ruir a qualquer momento, não foi feito nada, né? E é lamentável, olhem só, olha a situação que está esse muro, olha a abertura, mais de um palmo de abertura. Isso é a obra que deveria ter sido feita. Vou mexer, a produção está pedindo, se cair eu vou correr, hein? Ó, não, vai cair ainda não. Olha só, tá aqui, tá, ó, vai cair. Pode cair a qualquer momento, pode causar uma tragédia anunciada. E a gente pede à prefeitura, à secretaria, à subprefeitura de Conselheiro Paulino, que dê um pulinho até aqui no Vale da Rosa, veja essa situação e tome as providências necessárias antes que esse muro caia e podendo causar aí um acidente gravíssimo aí com crianças, tendo visto que o período escolar se aproxima. Mas vamos tentar ouvir moradores aqui do local para nos contar melhor essa história. Bem, amigos, vamos ouvir o Celso Werneck, que é um conhecido nosso aí, era um corredor, não sei se ainda corre ainda, tá sempre nas ruas da nossa cidade aí, praticando o seu esporte favorito, que é a corrida, e que é um morador do local. O Celso, a gente foi chamado aqui pelos moradores, falando da preocupação em relação a esse muro que pode vir a cair a qualquer momento, e inclusive tem uma escola aqui em cima, pode acontecer um acidente gravíssimo com crianças, né? Com certeza. No dia de chuva, por exemplo, as mães levando os filhos, quando vê esse buraco aqui, eles simplesmente vão para o meio da rua. E como a gente depois vai falar sobre um quebra-mola que a gente vai querer colocar aqui, que as pessoas não estão respeitando a placa de sinalização de colégio, então pedindo para que venha e olhe esse muro, que essa abertura pode cair a qualquer momento e as mães não vão atravessar. Está chovendo, com guarda-chuva, eles vão para o meio da rua, e vem uma anta dessa correndo, como tem aqui, moto e tudo, que acabou de passar aqui um assim, um correndo dessa maneira. Vamos pedir depois a providência do quebra-mola, que eu já falei com o Marcelo Faria, ele já deu o sinal verde para fazer. Então vamos tentar resolver essa situação. Bom, então você vai estar falando primeiramente com o secretário, subprefeito de Conselheiro Paulino em relação ao muro. Peça ele para tomar as providências. Marcelo Faria me deu, já me falou para falar com o Zé Luiz sobre esse quebra-mola que a gente está precisando aqui. E vou aproveitar e falar sobre o muro, para vir aqui, derrubar isso, fazer um negócio direito, para que as mães não tenham esse receio de passar por aqui com as suas crianças. Na verdade, então, são dois perigos. Isso. Primeiro é o muro cair em cima das crianças. E essa alta velocidade que estão... Parece que são três. Segundo, a alta velocidade. É. Né? E que é conjugado com o segundo que eu ia falar, que é as crianças vindo para o meio da rua com medo do muro. E vem o carro, como passou aqui, em alta velocidade, atropelá-lo, não é isso? Com certeza é isso. Okay. Certamente. Então está aí feito o apelo dos moradores aqui do Vale das Rosas.
né, para que seja tomada providência em relação à colocação de quebra-molas, tendo em vista a alta velocidade desenvolvida aqui pelos motoristas. É que a recapiação de alguns buracos na pista. Também a questão do muro e também a recapeamento aqui do asfalto, que está cheio de buracos, é isso? Com certeza é isso. Porque ok. E vão sair de um buraco e acaba pegando alguém que está passando do lado. Ok, está feito aí o pedido dos moradores aqui do Vale das Rosas. A gente espera aí que as providências sejam tomadas. Continuando o programa, vamos até o Prado. Veja a matéria. Bem, amigo, nós estamos agora no Prado, na Travessa Maria Avenino Sobrinho. Nós recebemos um vídeo de um amigo nosso também, o Rômulo Sacoleiro, dizendo que já tinha enviado vídeo, né, colocado nas redes sociais e cobrando as nossas autoridades as providências, tendo em vista que aqui à noite fica bastante prejudicado, né, falta de iluminação, e poderia estar acontecendo algum acidente. Então, atendendo mais uma vez o nosso amigo Rômulo, a gente está aqui em Conselheiros, veio até o local e, para nossa surpresa, dois buracos enormes, não sei com qual finalidade, mas até agora nenhuma providência foi tomada, né? E a gente aguarda aí por parte das nossas autoridades as providências para que não aconteça aí nenhum incidente desagradável, né, com os moradores que transitam por esse local. Veja as imagens, porque as imagens elas falam mais do que mil palavras. Bem, uma outra solicitação dos moradores é em relação à colocação no local de lixos e entulhos. E os moradores solicitam as nossas autoridades que coloque aqui uma placa proibindo jogar lixo, tendo em vista que começa a aparecer vários entulhos e lixos, e é preciso que se dê um basta antes que isso aqui vire aí um verdadeiro depósito, né? Então fica aí mais um pedido dos moradores aqui da localidade as nossas autoridades. A gente espera que os problemas sejam resolvidos. Dando sequência ao programa, vamos agora até o centro da cidade. Acompanhe a matéria. Bem, amigo, nós agora estamos no centro da cidade, mais precisamente na rua do Campo do Friburgo. Ao meu lado, nosso amigo Roberto Munerá, que nos enviou um vídeo, e a gente percebeu no vídeo a sua indignação com a situação vivida por ele. E a gente então veio bater um papo com o Roberto para que ele possa passar para os nossos amigos o porquê da sua indignação. Roberto, mais uma vez, é um prazer ter você no programa Como é Ação. César, prazer é todo meu, e na realidade a gente, quando procura o teu programa, é porque o teu programa é utilidade pública, já é reconhecimento aqui da cidade, não tem jeito. E essa busca, César, pela força que você geralmente acompanha os problemas, eu fui limpar as caixas de água, já em um ano limpei duas vezes a caixa d'água, né? E o mesmo tipo de resíduo, é inadmissível que a gente pague tão caro por uma água, né, em um esgoto, em Nova Friburgo, e quando você, no final do ano, você vai limpar a caixa de água, você encontra aquele tipo de coisa que você vê no vídeo. É um resíduo que eu não sou químico, eu não sei o que compõe aquilo ali, mas aquilo não deveria estar ali em um quantitativo de água potável, que chama de água potável, né?
E me causou uma indignação muito grande saber que a minha família, a sua família, a família de todo friburguês estava consumindo esse tipo de água. E não para, se você for lá agora, o acúmulo de resíduos já está se formando aquele mesmo tipo de resíduo no fundo da caixa, que foi limpo, você viu em dezembro. Nós estamos em janeiro, já temos resíduo de acúmulo de dentro da caixa. Quer dizer, se eu, daí uns 3, 4 meses, se continuar, o quantitativo de resíduo vai ser o mesmo, a qualidade de água vai ser a mesma, e eu não sei o que fazer, por isso eu recorri a você. Agora, pelo vídeo você percebe assim, você foi limpando a caixa e uma coisa bem escura. Aquilo é areia? O que é aquele resíduo? Você poderia informar pra gente? É como eu te disse, César, eu não sou especialista no assunto, eu sou apenas um cidadão e como militei muito tempo dentro do Conselho Municipal de Saúde, isso faz parte de saúde pública. Isso deve ser coisa a ser averiguada. Deve-se levar isso mais a sério, a saúde da população. Nós nunca tivemos um aumento tão grande de pessoas sem saúde em nossa cidade e nós temos que considerar tudo, meio ambiente, água, tudo. E aquilo me causou uma estranheza muito grande, César, porque eu não sei te precisar que tipo de resíduo é aquilo. A companhia, de repente, vai dizer assim, isso é natural, é tolerável. Não, para mim, não. Eu não admito uma coisa dessa, dizer que aquilo ali é um resíduo tolerável. Eu não sei que tipo de resíduo é aquele, tá? Tá gravado no vídeo, inclusive eu coloquei à disposição, porque foi filmado com um telefone celular, né? Tava eu e minha filha. E não há nenhum intuito de atacar a empresa, nada disso não. Mas que a empresa se alerte que a coisa tá errada. E aí tome providências imediato. Agora, você não acha também, Roberto, nós temos uma Câmara de Vereadores, temos poder concedente, que é a Prefeitura. Você não acha que a Prefeitura, de uma maneira geral, ela deixa essa empresa assim, muito à vontade? Ela cobra 100% de tratamento de esgoto, a gente sabe que não existe. Isso com certeza já está mais do que provado, por mais que eles afirmem que tem, a gente sabe que não tem. Agora vem essa questão da potabilidade da água, da qualidade da água que é servida para a população. Essa sujeira não é a primeira vez que a gente recebe essas reclamações. Recebemos de São Geraldo, recebemos do Rio Sangrar, recebemos de vários bairros, o pessoal mostrando através de vídeo uma água barrenta, né? O nosso produtor Juarez agora falou que junto com a água da casa dele agora veio até mato. Quer dizer, é inadmissível que você pague tão caro para um produto e que esse produto seja fornecido por uma empresa que não tem nenhum tipo de fiscalização, né, em nossa cidade. Eu acho, César, que é um problema que nós dois já há anos que a gente milita dentro dos movimentos sociais dentro da cidade para melhoria de vida para as pessoas. E realmente você citou a Câmara Municipal. A Câmara de Vereadores de Nova Friburgo fica totalmente inerte. Entra vereadores, sai vereadores, forma-se aquele grupo, aquele gueto, que não se envolve em nada de benefício à população. Eu estou desafiando de novo os vereadores a tomarem providência contra a empresa. Não é tomar providência por tomar providência, porque alguém acha que a empresa não... É que já está comprovado. Sistema de coleta de esgoto é falho. Sistema de serventia de água é falho. Quer dizer, o que os vereadores encontram de dificuldade para fazer prevalecer a lei? Eu não sei, César. De verdade, a prefeitura, como um poder cedente da outorga da água, né? Simplesmente não se manifesta. Não tem nenhum setor da prefeitura que você possa levar esse tipo de reclamação. Nenhum. E não venha ninguém me falar que tem ouvidoria, porque a ouvidoria em Nova Friburgo é surda. A ouvidoria que não ouve. Nós tivemos no ano passado, no governo passado, perdão, a doutora Grace, que era a responsável pela, acho que é a AMAI, Autarquia Municipal de Água e Esgoto, que funciona na prefeitura. E nós recebemos a informação de que ela chegou a multar a empresa em 300 mil e o próprio governo abafou a situação, ou acabou com a multa. Quer dizer,
E a gente espera que agora, no novo governo, eles coloquem pessoas competentes na frente da MAI também, e já falo diretamente para o novo governo, Renato Bravo, para que possa realmente fiscalizar o serviço prestado por essa empresa, porque do jeito que está, não dá para continuar. Olha, César, realmente fica sempre a nossa angústia, né? Vamos dizer assim, toda mudança de governo, aquela expectativa de que entre alguém que realmente tenha pulso na administração pública. E eu estou apostando no novo prefeito, que é uma pessoa que eu não conheço, eu fui apresentado a ele alguns anos atrás, mas não tem nenhum relacionamento, né, de amizade. E eu fico aguardando para que a própria prefeitura, através da voz do senhor prefeito, tome providência no sentido, após ver esse vídeo, tome a posição no sentido de coibir tal coisa. Ninguém está pedindo, César, que se faça nada que não esteja dentro da lei. É só cumprir a lei. Faça cumprir a lei. Que a água seja de boa qualidade, que o esgoto seja realmente tratado. Tem ruas aí, como você sabe, do passado, da Chácara do Paraíso, que hoje ainda temos esgoto junto com águas pluviais. Não foi mexido em nada. Quer dizer, a coisa continua se cometendo crime ambiental numa cidade turística, numa cidade que vive praticamente, usa o meio ambiente para turismo, né? E não se toma providência nenhuma. Então, eu acho que eu aproveito até essa oportunidade para me dirigir ao excelentíssimo senhor prefeito, que realmente faça a diferença nessa história de Nova Friburgo. Já que nós vamos fazer o aniversário dos 200 anos, e até hoje nós não aprendemos a fazer o que é direito da população de Nova Friburgo. Em 200 anos nós não aprendemos, quando é que nós vamos aprender, César? Verdade, Roberto. Então está feito aí, os vídeos estão aí para todo mundo ver. Para não dizer que a gente fala, não dá direito da empresa se defender, nosso telefone é 99854-8369. Se vocês quiserem nos ligar para falar em relação ao vídeo que está indo ao ar e também sobre a situação do esgoto ser ou não ser tratado, é só ligar para a gente. A gente vai ter o maior prazer em atender vocês e deixar vocês falar a versão de vocês, ok? O programa Com a Mão em Ação, dando vez e voz à nossa população, hoje com o nosso amigo Roberto Munerato. Bem, gente, dando sequência com o amor e a música. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Oi, meus amor. Eu sou a Dona Rúbia, tenho mais de 100 mil inscritos na internet e dou dicas de como cozinhar barato. Mas na hora de construir, eu conto mesmo com a Vermar. Preço bom é aqui. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. Itamar Júnior, a maior variedade em móveis e eletrodomésticos. Tudo para sua casa em um só lugar. Cama, mesa, banho e uma linha completa de móveis de qualidade. Um grande estoque de eletrodomésticos. Venha conhecer a mais completa loja da região. Atendimento personalizado e com enorme facilidade de pagamento. Dividimos em até 10 vezes no cartão e em 24 vezes na financeira. Itamar Júnior, Rua Coronel João Teixeira, 411, Conselheiro Paulino. Telefone 2527-1241. Itamar Júnior. Divulgue a sua empresa, distribuindo seus panfletos com quem tem mais de uma década de credibilidade no mercado. Ligeirinho Panfletagens. Dinamismo, cumprimento de metas, confiança e muita experiência na entrega pessoal da propaganda da sua empresa. Ligue e solicite uma visita, que num instante vamos até você. Ligeirinho Panfletagens. Nós garantimos o sucesso do seu negócio. Telefone ou WhatsApp 22997826659. 99782-6659. Anuncia a gente, empresa Ligeirinho Profetais. Olá, esse é o Thiago. Ele está precisando de segurança eletrônica para sua nova casa. Decide então fazer uma busca online e encontra a Beta Alarme.
fala com nossas atendentes, contrata um de nossos planos de locação e faz um bom negócio. Agora o Thiago está tranquilo e sua casa protegida 24 horas. Faça como ele. Pensou em segurança eletrônica? Pensou em Beta Alarme. Eu sou a Duda Emerick, blogueira de moda, e quando eu penso em construir ou reformar, levando em conta as tendências, eu penso na hora na Vermar. Só que, além da economia, eu também encontro bastante estilo. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. União. Respeito. Friburgo Rugby. Venha ser um jogador de rugby. Treino todos os sábados às 14h no campo de Muri. Masculino, feminino e juvenil. Seja um sócio torcedor. Friburgo Rugby. Bem, gente, continuando o programa, vamos agora até a Avenida dos Ferroviários. Acompanhe a matéria. Bem, estamos na Avenida dos Ferroviários e nós estamos no verão. Como os senhores sabem, na cidade, no ano passado, tivemos mais de 5 mil casos de dengue. E a gente, nesse início de ano, com o novo governo, nós temos percebido muita festa em relação ao mosquito da dengue. Tem até um mosquito aí andando pelas ruas da cidade, né? Chamando atenção. Para que as famílias cuidem dos seus lares, das suas casas, para não deixar o mosquito da dengue chegar. Aí, nós vamos chamar a atenção mais uma vez. Nós estamos aqui na Avenida dos Ferroviários. E desse trecho nós estamos até Duas Pedras. São dezenas de casas que já deveriam ter sido demolidas e que até hoje não foram. A obra do outro lado do rio está a todo vapor. Agora o pessoal está em horário de almoço, mas a obra está a todo vapor. Aí eu faço a pergunta: será que o pessoal da dengue esteve visitando essas casas abandonadas, que com certeza foram as grandes responsáveis por aquele surto de dengue que tivemos em 2016. E quando será que essas casas serão demolidas para que a população da cidade e vizinhas a essas casas, não só aqui na Avenida Ferroviária, em vários bairros da cidade, poderia citar aqui São Geraldo, Rui Sanglar, Jardimândia e muitos outros, Cordoeira, enfim, muitos outros. As casas estão lá, até hoje, sem ser demolido. Bem, gerente, por que será? Tinha passado aí 6 anos da tragédia e as casas continuam aí sem ser demolidas, trazendo risco
de dengue, chikungunya, zika vírus, agora até febre amarela para a nossa população. Olha, Cezinha, se a gente lembrar no passado, o seu programa foi o que começou a falar sobre o problema que existia com a dengue, com aquela senhora lá do Floresta, a dona Laura, até fez uma explicação muito, muito legal. E a gente vê que, apesar de eles já terem feito algumas demolições, mas ainda tem muita coisa para fazer. Então, que eles acelerem essas demolições para a gente não correr risco, né? De ter de novo um surto de dengue aqui na nossa cidade. É, até porque que a gente fez tantas matérias nessas casas abandonadas que acabamos sendo brindados, né? Patrick, você, eu com a dengue. Agora, fica aí, a gente está fazendo assim uma alusão ao prefeito brincando com o mosquito da dengue, mas que não fique só na brincadeira, que levem essa situação a sério e que sejam feitas vistorias em todas as casas, em todos os bairros que deveriam ter as suas casas atingidas pela tragédia. É demolido. Está aí o apelo que nós fazemos. Estão dando aqui como exemplo a Avenida dos Ferroviários, dezenas de casas que era para ter sido demolidas não foram ainda. E vamos aguardar que alguém nos dê uma resposta. Será que os agentes da dengue estão vindo para cá visitar essas casas? Com a palavra aí as nossas autoridades. Bem, gente, agora nós vamos pedir bastante atenção às nossas autoridades em relação à matéria que a gente vai apresentar agora. É uma matéria, é um pedido desesperado de uma família em defesa de um jovem que precisa muito da ajuda das nossas autoridades. Veja a matéria. Bem, amigos, o programa Com a Mãe Ação, dessa oportunidade, está aqui visitando o bairro Lazareto, não é isso? Na rua José Amorim. E é uma história triste, né? De um rapaz que há cerca de um ano teve um problema de saúde, recorreu à rede pública nossa, mas até hoje não teve o seu problema resolvido. Christian, né? O Christian era casado, com dois filhos, e tendo em vista da sua situação, né, não poder estar amparando como merece a sua família, hoje de estar separado da esposa e dos filhos, né? Vocês estão vendo, vão conhecer a história dele, e nós já vamos chamando a atenção das nossas autoridades para esse caso, porque ele está precisando com urgência de um tratamento de saúde, e é preciso que as nossas autoridades olhem com bastante atenção essa situação, e depois vamos deixar os telefones de contato, né, para que as providências sejam tomadas. Christian, é um prazer ter você no nosso programa. E é uma situação chata, né? Você está precisando de ajuda, mas eu gostaria que você explicasse para os nossos telespectadores, olhando lá para a nossa telinha, primeiro, o que aconteceu com você em abril de 2016? Está com uma dor de cabeça. Aí eu fiquei internado um mês e 15 dias no hospital. Aí o médico falou que eu estava com HIV. Aí eu fiquei atrás do médico para ver minha perna, não consegui. Meu pé está inflamado, dói muito. Sinto falta dos meus filhos, sinto saudade, não posso voltar para casa por causa disso. Essa situação, eu peço ajuda.
favor. Dói muito, eu suportava essa dor. Dói demais, 24 horas doendo, lateja. Já tomei antibiótico, não resolveu. Não tem ortopedista para ver meu pé. Tá difícil de arrumar médico. Eu imploro, pelo amor de Deus, por favor. Bom, então você tem encaminhamento para ortopedista, para neurologista, para fisioterapeuta e não consegue na rede pública de saúde, é isso? Tem sim. Tá tudo os papéis, tá tudo aqui direitinho com encaminhamento. Não consigo, não acho vaga de jeito nenhum. Uns falam que é só em março, outros falam que é só em abril. É difícil, não tô conseguindo. O médico falou que meu tendão tinha arrebentado, mas meu pé tá pendurado. Graças a Deus, o outro médico já falou que não tinha arrebentado meu pé. Meu pé tava normal, mas só que eu não consigo mover meu pé. Tá demais, dói muito. Os encaminhamentos tá tudo aqui. As folhas tá tudo aqui, os remédios que eu tomo. É difícil. Tem a ressonância, tudo direitinho. É só eu marcar para ver o que vai resolver com meu pé. Que eu não aguento mais ficar nessa cama. Por favor. Então, Cristian, eu queria que você me explicasse para a gente o seguinte, que especialidade médica você precisa? É neurologista, ortopedista, fisioterapia, ou é fisioterapeuta, ou é os três ao mesmo tempo? É os três ao mesmo tempo. É o fisioterapia, é neurologista, é o que eu preciso mais, e o neurologista. Eu tenho que fazer fisioterapia para minha perna esticar, que não está esticando. Meu pai falou que é capaz de eu ter que operar a perna. Eu estou com medo, muito medo de ir para o hospital de novo. Eu sofri um mês e 15 dias no hospital, não aguento mais. Não aguento. Bom, então tá aí, eu estou aqui com o pedido da doutor Alessandro, né, pedindo aqui fisioterapia motora urgente para o Cristian Gonçalves da Rosa, né? Bom, a gente percebe aqui que o Cristian está bastante emocionado, até porque realmente em abril, nós estamos em fevereiro, são praticamente 10 meses tentando resolver um problema, e a gente, pelo que a gente está percebendo, a cada dia que passa o problema vem se agravando, né? Devido até mesmo à falta de um tratamento correto do problema dele, né? E a gente vai tentar entender melhor o problema do Cristian conversando com a sua mãe. E já pedindo às nossas autoridades que façam uma visita, né, ao Cristian, e ou que dê um jeito de resolver o seu problema para que ele possa sair desse drama. A gente fica, num momento, vendo o sofrimento do Cristian, e o que a gente pode fazer nesse momento é apelar à sensibilidade das nossas autoridades. Nós estamos aqui na rua José Amorim, número 14, aqui no Lazareto. Okay? Vamos ouvir a mãe do Cristian para saber se ela pode nos passar mais informações e reforçar o pedido de ajuda para o seu filho, ok? Bem, amigo, vamos falar então agora com o pai do Cristian, que é o senhor Dirley. É um jovem, né, de 31 anos. Está passando por um problema de saúde sério e precisa, né, e precisa da atenção das nossas autoridades de saúde. Nesse momento, a gente já pede ao secretário de assistência social, o novo, né, para que envie até o local uma equipe para avaliar o caso desse rapaz e tentar ajudá-lo da melhor maneira possível. Seu Dirley. Yes. Dirley, é triste, né, o senhor ver um filho seu jovem, bonito, né, e passando por um problema de saúde e sem nenhum tipo de apoio
dos nossos governantes, né? Muito triste, sim, porque a gente corre atrás dali, corre atrás daqui, não consegue nada. Levei no médico, cada médico fala que vai ter que fazer cirurgia, e outro já fala que não precisa, é complicado isso aí. E é difícil arrumar uma vaga para um fisioterapeuta, fazer fisioterapia nele, isso aí é complicado, entendeu? A gente corre dali, até para locomover com ele para o médico aí, tem que arrumar carro para levar, para trazer, isso aí é complicado. A gente que é pobre não consegue, entendeu? Eu sou aposentado. Tem um salário mínimo? Ganho salário, nem um salário eu não ganho. Eu mostro que está ali o papelzinho, ali eu recebo 600 por reais. Pago. 430 de aluguel, isso aí fora a luz. E é complicado. Não, a água incluído, mas a luz eu pago. Eu pago a luz, eu tenho a nota tudo ali direitinho que eu pago. E tem outro, e tem o recibo do aluguel também. Então, eu gostaria que o senhor fizesse um apelo. A gente está com um governo novo, a secretária de assistência social novo, a secretária de saúde novo. E a gente precisa resgatar um projeto que tinha antigamente, que é o médico em casa. Quando as pessoas tinham essa dificuldade que o seu filho está tendo, a gente percebeu, vocês viram as imagens, ele não consegue andar, né? Anda com muita dificuldade, está utilizando até um andador. Então essa equipe de médicos, inclusive com fisioterapeuta, clínico geral, o que precisasse é essa equipe ir na casa das pessoas e acudir os doentes da nossa cidade. E infelizmente a saúde virou moeda, né? Virou finanças. Hoje, se você tem dinheiro, você tem saúde, tem tratamento. Se você não tem, você tem que ficar aí à mercê de boa vontade de políticos, de boa vontade de sei lá. É uma situação revoltante, né? Eu gostaria que o senhor fizesse primeiramente um apelo ao secretário da Assistência Social para que enviasse uma equipe até aqui o local, que o senhor deu o endereço direitinho, para que fizesse uma avaliação do caso do seu filho. Primeiro eu gostaria de falar uma coisa. Eu levei ele no INSS para fazer perícia. O rapaz encostou o carro lá no começo da rua porque não tinha vaga. Eu carreguei nesses braços aqui, no colo, até lá dentro, no local de fazer perícia, até lá dentro, nesses braços aqui. Então, os guardas falaram que não podia ajudar não, porque não tinha ordem para ajudar, eu tive que carregar ele sozinho, Deus. Então, eu gostaria que um assistente social viesse aqui para avaliar o caso dele. Porque isso aí está complicado. Vai no médico, fala uma coisa, vai no outro, fala outra. Então isso aí fica uma coisa sem sentido. A gente não sabe nem o que vai fazer mais com ele. Entendeu? É complicado. Principalmente a gente que é pobre. Só acontece isso com a gente que é pobre. Então ele vai para fazer o favor de dar um jeitinho de vir aqui e ver ele, a situação que se encontra ele. Se puder fazer o favor, eu agradeço. Ok, então está aí o pedido de um pai desesperado, né, vendo a situação do seu filho. E o senhor tentou conseguir um benefício chamado LOAS, né? Não sei se ele tem direito, mas eu acho que vale a pena o senhor tentar. Eu tô tentando, inclusive eu tô esperando uma ligação aí para ver como é que vai ficar essa situação. Porque ele ficar sem ganhar nada também, eu acho que na situação dele é complicado. E não parece não, isso aí complica mais pro meu lado, por quê? Eu pago um aluguel, ganho o que eu ganho, um aposentado aí já leva uma vida miserável, Deus que me perdoe. Vocês me perdoem de eu falar essa palavra, mas eu tô sendo sincero. Tanto é que eu levei ele para fazer perícia, eu falei com o médico lá mesmo que fez perícia nele, falou que não podia dar benefício nele. Falei, tudo bem, só espero que vocês não mexam comigo. Eu sou aposentado, tenho 31 anos, eu tô com 62 anos. Porque senão vai acabar de ferrar com a minha vida. Entendi. Então, tá feito aí o apelo, né? Eu só gostaria de deixar aqui o endereço. O endereço aqui é Rua José Amorim, lote 14. Lazareto? Não, depois da creche, São Cristóvão. São Cristóvão. São Cristóvão, sim senhor. Ok. Tô Dirley, muito obrigado pela sua entrevista, e a gente, sinceramente, vai ficar na torcida para que
essa matéria. O nosso programa ele tem uma audiência muito grande na nossa cidade. Eu tenho certeza que médicos, fisioterapeuta, ortopedista vão estar vendo essa matéria. E a gente vai torcer do fundo do coração que alguém muito se sensibilize, faça uma visita no teu filho. Quer dizer, eu acredito que o problema dele também precisa de até um neurologista para também fazer análise. Ele fez um exame aí, ressonância, né? Isso mesmo. Parece que está com os problemas também. E aí eu não consegui vaga para ele, para neurologista. Já fui várias vezes no posto de saúde, já não tem vaga, tem que aguardar. E por aí vai, né? Fica nessa situação que vocês viram aí. É complicado a situação dessa. É triste, né? É triste a gente ver uma família de gente honesta, trabalhadora, pobre, ter que estar mendigando assistência médica para seu filho. Vocês viram as imagens, um jovem de 31 anos, que há 10 meses está aí sofrendo em cima de uma cama. Depois da vinda de vocês aqui, se Deus quiser, acho que vai dar certo. Acho não, tenho certeza, se Deus quiser. Porque é impossível, né? Impossível, porque ele é um ser humano, né? Ele é um ser humano, como qualquer outro ser humano. Eu acho que vai ter algum médico que vai tomar conhecimento disso e vai vir até aqui. Essa esperança da família, né? E eu tenho, sim, se Deus quiser. Porque a situação que ele se encontra é triste. Eu prefiro nem comentar mais. Eu quero agradecer vocês, tá? Muito obrigado. Sr. Gerlei, nós vamos ficar na torcida para que alguém veja a matéria, se sensibilize com a situação e socorra essa família, porque é um quadro, assim, triste, né? Mas a gente espera voltar aqui e poder passar notícias boas, né? Eu vou dizer uma coisa aqui para os senhores. Vocês vê a situação, eu sou aposentado, eu pago aluguel. Tem muita gente, tá lá, ó, ganha apartamento. Eu ganho o quê? Eu fui lá fazer inscrição, cadê que saiu? Não saiu apartamento para mim. Não saiu. Entendeu? Quer dizer, eu tenho que conviver com isso. Fazer o quê? Até quem sabe se um dia não vai aparecer um que vai chegar aqui, outro dia, arrumar um apartamento pro senhor. Porque nem mãe não. E eu que sei o que eu passo. Ok. Com essas imagens, a mãe chorando, o pai aqui emocionado, a gente vai realmente aguardar que alguma coisa seja feita em socorro a essa família. Bem, gente, está aí o apelo, né, desse jovem, da família, e a gente espera que essa matéria chegue em alguém que possa ajudar essa família a resolver o problema, que parece ser um problema bem sério. E a gente espera que alguma coisa de boa aconteça, né? Gente, vamos chegando ao final do nosso programa, sempre agradecendo a você do outro lado da tela pelo carinho e pela audiência, e também sempre lembrando dos nossos patrocinadores, porque só apoio de vocês nosso programa não existiria. Até o próximo programa, se Deus assim o permitir. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes.
Oi, meus amor. Eu sou a Dona Rúbia, tenho mais de 100 mil inscritos na internet e dou dicas de como cozinhar barato. Mas na hora de construir, eu conto mesmo é com a Vermar. Preço bom é aqui. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. Itamar Júnior, a maior variedade em móveis e eletrodomésticos. Tudo para sua casa em um só lugar. Cama, mesa, banho e uma linha completa de móveis de qualidade. Um grande estoque de eletrodomésticos. Venha conhecer a mais completa loja da região. Atendimento personalizado e com enorme facilidade de pagamento. Dividimos em até 10 vezes no cartão e em 24 vezes na financeira. Itamar Júnior, Rua Coronel João Teixeira, 411, Conselheiro Paulino. Telefone 2527-1241. Itamar Júnior. Divulgue a sua empresa, distribuindo seus panfletos com quem tem mais de uma década de credibilidade no mercado. Ligeirinho Panfletagens. Dinamismo, cumprimento de metas, confiança e muita experiência na entrega pessoal da propaganda da sua empresa. Ligue e solicite uma visita, que num instante vamos até você. Ligeirinho Panfletagens. Nós garantimos o sucesso do seu negócio. Telefone ou WhatsApp 22 99782-6659. 99782-6659. Anuncia com a gente, empresa Ligeirinho Profetais. Olá, esse é o Thiago. Ele está precisando de segurança eletrônica para sua nova casa. Decide então fazer uma busca online e encontra a Beta Alarme. Fala com nossas atendentes, contrata um de nossos planos de locação e faz um bom negócio. Agora o Thiago está tranquilo e sua casa protegida 24 horas. Faça como ele. Pensou em segurança eletrônica? Pensou em Beta Alarme. Eu sou a Duda Emerick, blogueira de moda, e quando eu penso em construir ou reformar, levando em conta as tendências, eu penso na hora na Vermar. Só que, além da economia, eu também encontro bastante estilo. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. União, respeito, Friburgo Rugby. Venha ser um jogador de rugby. Treino todos os sábados às 14h no campo de Muri. Masculino, feminino e juvenil. Seja um sócio torcedor. Friburgo Rugby.